Oi gente, aqui estamos para mais um vídeo e hoje aqui com esse jogo legal. Deixa eu tirar a música aqui. Tirei a música, minha gente. Pronto, tirei. Tá, gente. Oi gente, Fabiano Metal aqui também. É, a gente tá aqui nesse jogo mal legal, né? E aqui estamos. Fabiano Metal e Foxy Dream. Esse jogo é sobre o quê? Tapa olho azul. Primeiramente, deixa eu reiniciar aqui. Vai reiniciar por quê? Oh, você descoisou todo. Vixe. Ah, tá, você apareceu de volta. Por quê? Você voltou mais forte, foi? Sim. Tá, eu tenho que fazer o quê nesse jogo mesmo? Primeiramente, me dá um ataque. Se dá um ataque. Ah, tem que colocar no número aqui, né? É assim, é? Reinicia aí que você vai ficar mais forte ainda. Reiniciar pra ficar mais forte. Reiniciar. Você demora mais. Você fica todo cronto. Que bizarro. Tá. Agora ataca você de novo, é? Não. Calma aí que ainda tá fazendo aí. Você vai ficar com uma lança. Eu já vou sair daqui só correndo. Como é o nome desse jogo mesmo? Ah, o... É Soul Shaders. É Glitch Tail. A gente tá jogando em Glitch Tail, gente. Ah, tá. Tem um track em minha mão agora. Eu não disse que você ia ficar mais fácil? Agora só minha... tem nós dois jogando, é? É, clica em mim, clica. Vai, clica. Tô clicando. Fica clicando em mim. Tô clicando. É, me ataca, só me ataca. Não precisa apertar nenhum número, não. Só clicar em mim. Tô clicando. Que o meu... Eu não tô mudando. Se você conseguir me dar dano, eu regenero. Esse personagem é mal legal de jogar com ele. E fica... Ah, ah, pronto, agora foi. Eu dei um dano em você? Não. Fica parado? Não, você que tem que ficar parado se você quer que eu ataque você. Eu tô dando um ataque que... Do coração, né? Que não é um ataque. Eu vou sair correndo. Droga! Não é um ataque. Fica parado. Ah, deu vários ataques. Agora eu consegui diminuir um pouco da sua vidinha. Né não? Tá cheinha. Tá. Tá, a sua vida tá rosa diminuiu. Esse escudo que me protege. Ah, isso é um escudo? Eu pensei que fosse parte do meu ataque. Esses jogos são... Cadê? Ah, Eu tô dando meu mega ataque em você. Eu saí voando, feito uma águia. Exatamente. Tem outros jogadores também, né? É, deixa eu pegar minha foice. Foice? Eita. Foice do ceifador de almas. E agora? Pronto, ah, agora eu te ataquei. Agora você tá descoisado. Ah, meu Deus, esqueci. Qual foi esse? Eu tô imune a tudo. Mas, não até agora. Imune? Você quer dizer vulnerável, não? É, vulnerável a tudo. Imune é o contrário. Vou atacar esse cara aqui. Como é que faz pra correr mesmo? Ah, aperta Ctrl. Pronto. Oh, passei mais muito na frente do cara. Ó, eu vou reiniciar, gente, eu vou escolher um personagem melhor que esse aqui, mas, ó, meu coração se partiu. Porque você morreu, foi? Eita. Foi, esse cara tá quase morto. Tem um marimbondo aqui na nossa janela, ele acabou de sair. Meu Deus, tomei um susto, achei que ele tava aqui, aqui dentro. A janela tá fechada, rapaz. Eu sei. Marimbondo não tem problema não, ele dá uma mordida, você fica imune a ele. Só dói, né? É, e dói muito, como você disse pra mim. É, eu levei uma mordida de marimbondo uma vez, no pé. Ô, gente, às vezes eu faço uma piada aqui em casa, que eu encho um balão gigantão e boto assim no meu dedo. Pra quê? Pra dizer que eu mordida de marimbondo? É gigantão, velho. É gigantesco. Vou atacar essas pessoas aqui. Será que elas vão aceitar meu ataque ou vão revidar? E você morto. Pra não sei me defender. Defender é F. Na verdade, é. Eu não tenho habilidades como você não, pra saber usar o teclado desse jeito. Tomei um raio desse. É, o cara me jogou longe, velho. Eita. Ah, oi? Ah, você apareceu de novo. Ah, entendi como é que defende. Mas tem que ficar parado pra defender. É, você não consegue se mexer quando tá defendendo. Que coisa mais...
Então tome essa! Quando leva o ataque, fica tudo embaçado. Engraçado isso. Tomem essa! O cara tá retado me atacando. Eu ataquei ele. Deixa eu desativar o E. E agora tomem essa! Facas! Agora ataque 6! Facas do Cinda! Você tá me atacando ou atacando o cara que tá me atacando? Atacam todo mundo! Ó, consegui acertar uns golpes no rapaz, rapaz. Olha. Ele até descoisou um pouquinho. Você é maior que a gente. Calma aí, Agora deixa. ele tá Epa! metendo um cacete aqui em mim. Rapaz! Ih, que golpes bizarros. É, esse jogo até que é divertidozinho. Deixa eu apertar. É aqui o quê? Quê? Tô apertando. Pronto. O que faz o quê? Tomem essa. Ah, não. Tome. Olha, fica mais de longe. Deu zoom. Zoom in, zoom out. Assim eu corro e eu vou lá e ataco o Joãozinho. Droga, tu Toma, errou toma, toma, todos os toma, ataques. toma. Tomem um raio laser. Raio laser? Raio laser tem esse negócio? Se você escolher meu personagem, ou pode me atacar, pô. Ah, você, desculpa. Tudo bem, você pode me atacar, mas Eu eu não queria. vi que era você, não. Eu coloquei mais longe para poder as pessoas verem melhor. O cenário. O cenário é bonito, parece um castelo antigo, de antigamente, medieval, do tempo moderno de outrora, quando tudo era novo e tudo era velho. As coisas novas do antigamente velho. Deixa eu desativar aqui o E. Ó, vou acertar esse cara aqui com jeito de noob. Ah, esse cara aí só faz seu personagem ficar mais forte. Ah, é tipo um NPC? É um NPC que não te ataca. Poxa, realmente ele não faz nada. Ó, você! Me ataca, Oi! me ataca. Twin, twin, twin! Eu tô desviando de tudo. Ah, tá. Sem graça. O que é que tem no 2? 2. Ah, 2 eu provoco uma explosão miraculosa. Né, não, só sai. Ó, você desvia de tudo. Você joga muito bem. E o 3 é o quê? Três não acontece nada. Ah, eu dou um pulo e cabum! Cabum! Ih, matei todo mundo, foi? Não, Eu matei socorro. todo mundo ao meu redor, foi? Não. Ah, tem um pirata aqui. Eu vou atrás do pirata. Cadê o pirata? Deixa eu pegar e acertar Rapaz, eu o sou muito ruim nesse bagaceiro aqui, negócio. para não ficar. Você destruiu toda pessoa que liga pra Droga! você. O cara tá acertando um monte de golpe em mim. Não. Lembrando, gente, esse personagem, se eu reiniciar, ele começa. Ih, morri, morri. Descoisei. Game over, game over. Você deu game over também, foi? Não, eu só reiniciei. Mas que eu não reinicio, minha vida começa a descer sozinha. E as pessoas só me atacam só para acelerar minha morte. Acelerar a morte. Tá, vou entrar de novo aqui. Socorro, que alguém me salve. Ah, não conte comigo não, eu sou muito ruim nesses jogos. Eu só tô aqui pra brincar mesmo, fazer piada. Meus inscritos. Se alguém souber salvar aí Me o desculpe. menino. Por favor, entre aí, se vocês forem meus amigos. Eu tenho muitos amigos, 60 e alguma coisa, amigos. Se eu tiver pegado pelo menos um inscrito, entre pelo meu perfil, por favor. Tchau, meus inscritos. Tá dando tchau também, né? É, foi um prazer gravar com vocês. Até amanhã.